Sobre o impeachment do Lula. Ele está muito tranquilo. Tem algo envolvendo crianças pequenas, tá? De um ministério dele que vai gerar um grande escândalo nos próximos dias, tá? Tem a ver com coisa de pequenos, abuso de pequenos no governo dele. Isso vai trazer aborrecimento para ele, tá? Apesar de ele estar bem resguardado, tá? Ele tá cheio de obstáculos para governar. Tem novidades para ele, tá? Por noites, a vida dele tá conturbada, pessoal. Ele não tem vida pessoal mais. Eu vejo ele indo embora do Brasil, ou indo embora desse mundo, tá? E me parece que ele não fica. Vai ser impeachment. Não sei a data, não sei a hora, tá? Não sei o local, mas vai ser.